Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje nós temos unhas decoradas, três modelinhos lindos, com cores neutras, clássicas, do jeitinho que vocês gostam. Eu, assim, tô morrendo de amor, apaixonada pelas unhas. Eu tô com o terceiro modelinho que eu vou ensinar pra vocês hoje, mas confesso que eu fiquei na dúvida, porque eu amei os três. Dá vontade de fazer um pra cada semana, eu amei demais. Não esqueçam de me contar aqui embaixo nos comentários qual dos três modelos vocês mais gostaram. Eu vou amar saber. Tá bom? Não esqueça do like, claro, né? Que sempre ajuda muita gente aqui que tá gravando aqui de trás. Eu peço mesmo, porque eu amo quando eu vejo um vídeo que tem muitos likes. É sinal que vocês gostam, então eu quero muito, muito, muito que vocês cliquem muito no gostei, porque eu amo gravar esses vídeos pra vocês, tá bom? E agora sim, vamos lá pro vídeo! Vamos lá, primeiro eu começo passando uma base em todas as unhas. Nessa decoração eu pintei todas as unhas com esmalte branco, mas nós vamos trabalhar mesmo com esse esmalte clarinho. Ele é tipo um salmão clarinho, sabe? Só que como ele é muito ralinho, muito clarinho, eu passo ele por cima do branco, que aí ele fica muito mais pigmentado. Fica a dica. Então eu passei por toda a unha no dedão, no dedo do meio, no mindinho. E nos dois que sobraram, eu passei só assim da metade, um pouquinho mais da metade da unha, eu pintei de salmão, tá? Mas você não precisa deixar um risco perfeito, porque depois a gente vai passar um risco por cima, que vocês já vão entender. Por cima de tudo isso, eu passei uma cobertura fosca, porque eu queria um efeito fosco nessas unhas. Se você não gosta, pode pular esse passo, que não tem problema. Agora eu vou pegar um esmalte prata e vou passar um pouquinho numa esponjinha. Vou tirar o excesso em algum lugar e passar só de leve nas unhas que a gente passou só na metade o salmão, sabe? Só vou passar assim umas batidinhas só pra ele ficar sujinho de prata, digamos assim. Depois eu vou depositar um pouquinho do esmalte prata numa superfície. E aí eu vou pegar o pincel fino longo e vou passar o esmalte prata entre o branco e o salmão pra criar essa divisão bem fofa. E aí na metade eu colei um strass também. É uma decoração diferente, mas como as cores estão bem neutras, ela fica muito chique nas unhas, sabe? E aí no dedo do meio, pra deixar ela ainda mais decorada, eu fiz um coração, né, com esmalte prata e ficou super fofo. Aí nas unhas que não tinha decoração nenhuma, que era o mindinho e o dedão, eu também colei um strass. E ficou assim, uma decoração bem com cores bem clássicas, neutras e muito chique, né? Eu amei vocês! Próxima unha, comecei novamente com uma base. Aí eu passei um esmalte cinza no dedão e no mindinho. E nas outras três unhas eu passei o branco. Mas na unha do dedo do meio eu passei aquele esmalte que a gente usou anteriormente, o salmão. E ficou assim. Agora com um pincel fininho, número 000, eu vou fazer o triângulo com esmalte salmão nessas duas unhas que estão pintadas de branco. Um triângulo virado para cada lado. E do lado oposto, eu fiz o outro triângulo com esmalte cinza. E vai ficar desse jeitinho aí. Ele é bem tranquilo de fazer com esse pincel fininho, fica bem mais fácil. Depois eu vou usar um esmalte com bastante glitter e um pincel fino longo e vou fazer alguns riscos assim, transpassados. Vai ficar um detalhe super diferente e muito lindo. Entre os triângulos que a gente desenhou, eu vou colar um strass prata. E aí, na verdade, era pra eu ter passado a cobertura fosca antes, mas como eu esqueci, eu passei ali nas três unhas que não fiz a decoração, que eu só colei o strass. E olha só o resultado, que lindo que fica. Outra unha bem clássica pra vocês usarem. Música.
Terceira unha, eu já tô com a base prontinha nas unhas e eu vou passar esse esmalte nude com um fundinho de roxo no dedão, na unha do dedo do meio e na unha do mindinho. Nas outras duas unhas eu passei esmalte branco. Eu uso o branco absoluto da Avon Gel Finish. Eu amo porque ele é mega pigmentado e só com uma camada ele já fica esse resultado incrível. Como novamente eu queria um efeito fosco, eu passei uma cobertura fosca em todas as unhas e ela ficou assim bem diferente. Tona bem linda. Aí eu peguei alguns strass e colas para unhas artificiais e colei nas unhas. Na unha onde tá pintada de branco eu colei dois strass, um prata e um roxo. E na unha do dedo do meio eu colei só um strass prata. Aí eu voltei com esse esmalte com bastante brilho que a gente usou na unha anterior e o pincel fino longo e fiz dois risquinhos, um de cada lado dos strass, nas unhas que estão pintadas com esmalte branco. E tá finalizada a unha, gente, prontinho como eu quero esse efeito fosco. Eu parei por aí e tá pronto o resultado. Olha que unha chique, tô usando essa no momento. E vocês, qual dos três modelinhos gostaram mais? E aí, gente, gostaram? Não esqueça de me contar aqui embaixo nos comentários, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!